trabalho de concretagem da laje do quarto piso do Shopping da Gente já está sendo feito, restando apenas a laje de cobertura. Nós estamos agora na última laje de piso, praticamente finalizando a parte estrutural. Falta só mais uma laje, que vai ser a laje de cobertura. O Shopping da Gente vai contar com 4 andares e 5 lajes, vai beneficiar mais de 300 famílias que hoje ocupam as ruas do centro de Caxias, em 283 boxes, sendo 25 para lanchonetes na praça de alimentação e uma doca para 2 caminhões. Devemos começar a parte de instalações elétrica, hidráulica e diversos, provavelmente agora no início de setembro. E a parte estrutural, a última laje, no final de setembro a gente deve concluir. Construído numa área de 4 mil metros quadrados, o Shopping da Gente, aos poucos, vai se transformando em realidade. A gente está querendo, fazendo todos os esforços para concluir essa obra no final de dezembro ou meados de janeiro para entregar. Tá? Antes do mês de fevereiro, essa obra deve estar conclusa. Prefeitura de Caxias, a cidade que a gente quer.